barik na 500 mati afin ataki iha jarin infantil iha Tailandia do Norte. Autoridade local informa mais ou menos é mana em tolo nulo resin, inclui rua nulo resin hat mate, e a tiroteio massal, e a centro jardim infantil, e a província Nong Bua Lampu, Tailândia do Norte. Chefe polícia Damronsa Kiti Prafat leu se entrevista coletiva a foi um incidente a teten. Polícia identifica atacante ne, a nessan ex-polícia ne bedetem e início tina ne, ba acusação droga ne bedemite o sine cargo e a fulan junho, nia se hala julgamento ba acusação droga e a tribunal sexta semana ne. Damronsa Kiti Prafat a teten, ba hira atacante invade jardim infantil, desconfia suspeita ela ba imoruk droga, nos três tamba julgamento tu irmãim. Número vítima inclui suspeito nia família, nebe retani sin mate e hinuma, mai bela menciona nebe la convida e incidente nem. Governo Tailândia foi uma ordem para o Departamento Rússia Governo a tua sair bandeira nacional, tua irin claran, a tua homenagem para trazer nem. Porta-voz da São Governo anuncia por Chai Sri Hatteten, primeiro-ministro Tailândia Prayut Chan-o-cha, se lidera a província Nong Bua Lampu a tu suporta a família vítima, não foi uma ordem para prestação de serviço a aconselhamento psicológico a tu atende a minha preocupação.